Veterano, esse filho. Esse cara é bravo, né? Os baby, o que é? Tiriri, meu amigo Leal. Aí ele vem. E aí, jovens, só na glória. Aí sim, ó, isso que é da hora, galera. Carimbado já pelo final de 03, baby, abandona. Fala, jovem, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Fiote 03. E hoje, galerinha, pra quem tá me acompanhando aí nas redes sociais, @fiote03, sabe que no dia 3/3/2024, estou aqui na sétima edição da campanha de doação de sangue da Brides Alive, mano. E que o rolê já tá como? Daquele jeito, galerinha. Domingão. Agora é por volta, deixa eu ver que hora que é aqui. Meu Deus, olha que trampo. 8h10, eu cheguei, era 7h30, galera. E olha como tá já. Eita, que louca, mano. Ó. Fusquetão, tô doido. Deixa eu ajeitar aqui meu braço aqui, né? Senão eu começo a gravar tudo errado. Outro Fusca muito louco aqui, ó. Chique, né, mano? Variante. A combosa lá, ó. Nomads Arculet. Chique, a variante muito louca aqui, mano. Quem é? Danande. São Paulo. Saveirinho. Essas rodas, mano, ficam muito loucas, né, mano? Da hora. Fuscão. Outro Fusca preto ali, que louco, cara. Da hora. Chique no último, hein? Top. E esse azul aqui? Nossa, esse aqui eu não tinha visto ainda não. Os carros rodinha da BBS. Ih, é só, mano, a interninha branca. Coisa linda, hein, mano? Top. É, vamos cumprimentar a garela. Ei, jovem! Firmeza? Da hora, gravando pro YouTube aí, ó. Da hora, já se apresenta aí, pô. Fala seu nome, seu Instagram. Instagram é Tenero no Metallic. Aí, da hora. Vem fazer a doação? Vem. Aí sim, hein? Top. Vamos gravar aqui. Aí, galera. A Jesuína tá bombando o vídeo lá no Instagram. Chique. Aí, outro jovem aí, ó. Todo mundo apareceu pro YouTube agora. Beleza? Top. Chique. Qual é o seu nome, seu Instagram? Vinícius. Ah, mas eu não tenho Instagram, não. Não tem Instagram, não? Vem fazer a doação? Não. Geralmente sou eu que recebo. Então só acha, né? Tá valendo. Tá vendo, galera? Já. Top, mano. É. E aí, jovens, firmeza? Bom dia pra todo mundo. Pior, já chega gravando pro YouTube. É, tem que fazer assim, né? Pra mostrar pra galera, dar exemplo, né? Beleza? Tudo bem? Da hora? Top. Bora. E é, todo mundo aí. Vamos voltar aqui de novo no jovem, ó. Filmando ele. De novo, não. Comecei outro já, vi. Da hora. Beleza, só agora? Bora fazer a doaçãozinha de sangue? Bora. Acho que vai aparecer duas vezes no vídeo agora. Ó, vamos conhecer todo mundo aí, ó. Vamos chegar até o café da manhã. Bom dia, jovens! E aí, só na glória, todo mundo vai aparecer pro canal no YouTube, ó. Todo mundo vai sair na TV. Beleza? Bora. Top, beleza? A galera aqui, ó. E aí, jovens? Bom dia! Vai tudo aparecer no YouTube agora, hein? Beleza? Tudo bem? Beleza? Tudo bem? Vamos? Beleza? Tudo bom? E aí, querido? Da hora? Beleza? Vamos filmar o rapaz que tá gravando, filmando nós. E aí, jovem, só na glória? Beleza? Beleza? Só comendo um pãozinho, de boa? Vamos. E aí, querido? Da hora? Ó, e sim! Eita, aí é animação, hein? Deixa eu ver aqui. Aí, galera. Aí, jovem. Já encontramos o primeiro doador de sangue aí, ó. E aí, firmeza? Salve. Já se apresenta aí pro canal já. É, aqui é o Rick Arts na voz, tá falando, ó. Já segue lá, @RickArtsWTP. E aí, dói ou não doar sangue? Os caras tão medroso, cara. É suave. Da hora, bora, galerinha. Isso já tá começando, galerinha, ó. Bora. Ó.
chique, mano. Tem o café da manhã ali pra galerinha se alimentar, ó. A Combosa Jesuína já tá aí, ó. E aí, já? Firme? Da hora? Só na paz? Beleza. E aí, garoto? Da hora? Beleza? E aí, vai doar sangue ou tem medo de agulha? É, aqui tá bem complicado. 5 litros. Aí é só com ar, tirar o álcool. Beleza, da hora. Tá certo. Esquece. Fazer a drenagem ali, abandona. Valeu, macho, mano. Vambora. Agora eu vou fazer filmagem do cara que filma. Ah, lá. Bom dia. E aí, galera? Olha que da hora. Chique ou não? Top, né, mano? Esquetando da hora. Bom dia, tudo bem? Tudo bom? Bora que bora. Eita, é da hora. Só que eu não posso ficar ouvindo, tem que fugir com o som, senão dá ruim pra mim. Aí. Chique, hein? Caraca, o vermelhão destacou aqui no celular, hein, com... Beleza? Sensacional. E aí, jovem? Firmeza? Só na glória? Top. Aí, ó. Aparece agora no canal lá. É, e aí, não? Jovem? Firmeza? Só na glória? E aí, tudo bem? Aí, ó. Qual que é essa daí? Fala pra nós. É a Bajaj Dominar 200. Essa que ano que é? 2024. 2024. Eita, 2000 hoje. Bandona. Isso. Zero. Valeu, jovem. Tamo junto. Obrigadão, mano. Cumprimentar, né? Mais a galera aqui, ó. E aí, jovem? Firmeza? Tudo bem? Bom já tirar aquela foto aqui logo no começo, hein? E aí, jovem? Firme? Da hora? Oxe, foi mal, mano. E aí? Beleza? Da hora? Só na glória? Bom dia. E aí? Beleza? Tudo bem? É, o Viodinei já nem bom dia já, beleza? Da hora. Vambora. Chama o jovem. E aí, queridão? Firmeza? Mais uma vez, eu acho que não tem jeito. E aí, da hora? Aê, garoto. Tamo junto. Bora que bora. Galera lá. Né? Agora não sei se eu posso entrar lá. Não sei. Eu só vou olhar. Vamos ver aí os carros aqui agora. Daqui a pouco vamos agitar pra tirar uma foto da galerinha. Agora, nossa, mano. A Brasília com as rodonas da Meca. Chique no último, hein? Eu gostei. Da hora. Mas tá dentro, não. Pô, meu jovem, é isso? Não, pô, tem que vir aí, ó. Tá vendo? Tudo bem? Da hora, só na glória. E aí, bom dia, tudo bem? Beleza. E aí, jovens? Firmeza? Da hora? Bom dia, jovem. Só bora. Aí, ó. Não, não tem jeito. É a melhor parte, pô. Esquetão. Outro muito louco aqui. E vai descendo ainda, tem mais carro lá, galera, ó. Combosa, muito louca. Tá, queria só ver onde que os caras parou a Brasília Chocolate, hein. Esse aqui também é louco, ó. Chica, com as rodonas da Porsche. Tem mais uns carros ali. Esse aqui tá muito louco também. Da hora. Essas rodas também no Fusca fica louco, hein, mano. Fusca azul, né? Aquele soquinho de leve do lado aí de quem tá assistindo.
E essa aqui também é louca, hein, mano. Chique no último. E aí, jovem? Nós. Firmei, já se apresenta pro caralho, pô. Rogério. Aí, ó. Esse é o brabo, hein, galera. Da hora. É ele, não é ele não, né? Aí, ó. Oxi, garagem, mano. Que louco, galera. Chique, hein, véi? Eu coloco na contra, será ou normal? Não, você coloca tipo o palha ali, tá fazendo. Ó, ela vai abrir ali, ó. Tipo pra vocês, ó. Ela vai abrir pra vocês ali, ó. Chique, hein, galera? Lotado, lotado, filho. Ficou pequeno o espaço, a gente tem que ir. Próxima vez tem que fechar logo é duas. Aí, galera, que da hora. Turma do Chaves, viu? Chica. E fechou ou não? Olha isso aqui, mano, que louco. Não sei se eu já filmei pra vocês. Vamos filmar de novo. Dá um salve na galera ali da lotação dos veteranos. Veteranos da lotação, velho. Bora tirar foto, todo mundo aqui, ó. Calma aí. O velho não tá muito bom, não. Nossa, eu nem baixo o meu que não vai, senão eu não volto. Calma. Bora, galerinha. O pessoal já baixou aqui, não vai levantar, hein? Vai travar. Ei, vem tirar foto. Bora, Jorge. Bora, chave. Ó, só que não é porque é procurado, não vem, não. Bora, todo mundo, todo mundo? Foi, junta aí. Bora. Ixi, vai ter que ficar de pé aí. Parabéns, galera. Valeu, jovem. Deus abençoe, mano. Ficou. Da hora, ficou chique. Agora vamos cumprimentar todo mundo aqui, ó. Valeu, galerinha. Valeu, jovem. Tamo junto. Deus abençoe. Valeu, querido. Aí, ó. Tamo junto, viu? Da hora. Top. Cadê o biscoito? Na frente do Thiago. E é isso aí, galerinha. Só tá começando, hein, velho. E já fechou a rua, que aqui não pode pôr carro, senão já tava fechada. Já tem carro que tá ficando pro lado lá de baixo, ó, porque é carro, é. A gente tudo é reunido aí, ó. Top. Olha lá, galera, que da hora, ó. As equipes recebem os certificados lá. Chique, né? Vem, vem aqui com a tia. Fala pra ela, não é a mamãe. Aí sim, ó, Nomads Art Coolers. Foi? Aí, galera, mais uma equipe, ó. Recebeu o certificado, qual é a equipe agora? Vamos ver se é possível. A culpa não é minha. A culpa não é minha, André. Irmandade. Mais uma equipe. Desse jeito. Oficial. Entendeu? Tá bebendo.
Olha lá, galera, mais outra equipe tirando foto. Aí sim, hein, jovem. Aí é da hora, top. Ah, molecão, da hora. Também não. E aí, Bob? E aí, Bob, vagabundo? E bom, jovens, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E aí, jovens, da hora? Valeu, cara, obrigado por vocês terem vindo, tamo junto, bora que bora. Olha lá, galera. Caralho, tinha visto no quizinho, mas você veio disfarçado. Lá, 25 de março, 26, e eu tava de moto, né, eu falei, pô, como é que eu vou carregar esse cara aí? Bom, jovens, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aquele like aí pra fortalecer. Comenta, galera, né? Pra dar aquela moral. E não esqueça de estar compartilhando pra geral, pra que mais pessoas possam, né, conhecer essa campanha de doação de sangue da Blood é Life. Sétima edição já, ó. Lotou. E compartilha pra geral. Do lado aqui vai estar aparecendo pra vocês um vídeo e também uma playlist. Não deixe de conferir. Todo dia tem vídeo novo no canal, só vídeo massa e marcha, galera. Tamo junto, valeu, fui, é nóis!